estar na sua. Boa, boa, não vi, vi, vi. Está toda a morrer, foda-se. Uhum. Mas está aqui. És nível 5. Ai, já marco. Parece que eu tenho ouvido música, caralho. Não consigo, eu tenho outro sway na área. Foi fixe este chimpão. Para ganhar chimpão. I'm racking my brain trying to think of a name for that diamond pony I bought. I was gonna call it Test for Brains in honor of you, but that just feels immature. Hey, maybe Butt Stallion? Butt Stallion. I'll tell you what, I'll give it some more thought. Borderlands 2 starts. Cool. I'm out. Olha, maneiras. Apanhar cenas. Vamos aí já. Acho que ainda não vamos aí. Não vou dar, mas. Quieto! Ah, tu não me deixas comer. Tem tanto estouro aqui. Acho que eu não vou comer muito bem para que é. Pito. Mas andas a morrer? Já. Oh, caralho! Aí, caralho, tá quieto! Tá quieto! Ah, desculpa, desculpa. Não sei qual, só para o bicho. Olha, caralho. Ah, obrigado. Ganhas a chama, então, assim, se quiser. Eu? Tem. Ui, e quanto que é para agora? Bom. Minha arma não presta, tenho que tocar isso. Acho que é muito bonito. Ei, tu tens uma cena de alimento fixe, não queres dar? Eu? Sim. Que cena? Não era de alimento essa shot. Tens alta explosão. Não. Acho que fui eu agora. Ok. I should probably clarify. The diamond horse I've been telling you about, he's not a sculpture or anything. It's a living horse that actually happens to be made of. Okay, to a sword. Actually, I'll go get her. Yes, gargle. Here you go. Say hello. Some Zach, you know. Mud Stallion says hello. It? Shit. Light the fuses, bitches! Boom. You boom. This brother. I'm ready to blow! Time to move! Go, boom! Oh, caralho. Ui. Oh my god. Yeah, thank you. Uff, uff, uff. Caralho, nice. Olha, meu PC é brecar. Yeah. Anda cá para trás, caralho. Mata com ele. Foda-se. Foda-se, mas tu e eu estou a 18 FPS. Com as coisas já no mínimo. Não, Deus, no mínimo. Olha, caralho. Tá bom, estou aí. Ok, fui só lá morrer. Obrigado. E por que vai morrer também? Pega a mesa lá cá para trás, cara. Mais esta aqui, cara. Vai dar para andar? Para. Não estás a dizer para te mexeres com, caralho.
Well, so. Mata o gajo que está atrás. Não vejo nem atrás. Ok, já ouvi. Ok. Já fui. Aga proof. Pois é. Aga. Foda-se o gajo, caralho. What? Quem está a disparar contra mim, mano? Toda a gente. Não vejo ninguém. Fucking enemy coming. Está fixe, estavas triste. Eu fui nunca mais chegar a casa. Yeah. Ah, acho que começou a jogar sem mim. Chique amigo. Yeah. Já viste? Olha para o caralho mesmo. Tem vida lá atrás. Está aqui o gajo, está aqui, cuidado. Oh shit. É fixe. Está bem. É gosta? Está bem. Eu não, que eu fico sem FPS assim. Caralho. Está mal optimizado este. Ah, vou ter que começar a virar o que eu sinto com o clean install. Eu acho que está bom. Agora o físico começa a se anotar, não é? Tanta explosão. Pois, a cena é essa, é que eu ativei o meu phase lock e aquilo. Só partículas nós. Tipo, tudo que era detritos aí à volta foi tudo ter com o meu phase lock. Depois. Também um bocado abuso. Agora do gajo foi. Mas pronto. Aí. Olha, eu tenho um granade mod. Nice. Yes. Já tenho. Ok, dei aqui a minha skill. Au. Faz isso. Olha, eu convidei com um amigo à parte e também não sei se é problema. Sim, pode ver. Ok, é que ele vai começar a nível 1. Nós estamos no nível 5, mas não sei bem como é que vai ser. Tipo, se ele não fez as quests que nós fizemos. What? Oh my god, tu não percebeste. Ei, a sério, levas tudo, meu? Tudo. A sério? Foda-se. És uma merda mesmo. Está-se bem. Deixa-me comparar e eu mando fora as coisas. Vai-te foder. Não. Fica tu ias apanhá-las todas também. Não ia. E aliás, não apanhaste todas, para a tua informação. Pronto, está bem, vês? Fuck this shit! É portão. Oh my god. Podemos esperar para eu trocar as armas? Não. Ok. Ela é. Fazer uma shot seguida.